Saudações entomológicas, pessoal. Aqui é o Xerri Bezerra falando, sou biólogo e entomologista. Hoje eu estou trazendo para você mais um vídeo da série onde eu descrevo os métodos que eu utilizei para encontrar, me inscrever e conquistar um emprego, uma vaga de cientista nos Estados Unidos, mais especificamente de entomologista, uma vaga de entomologista, porque era exatamente isso que eu queria alguns anos atrás. Eu não fazia muita ideia de como conseguir isso, comecei a pesquisar. Fazendo aquele processo de tentativa e erro, já tentei várias vezes, errei várias vezes, mas fui aprendendo durante esse processo. E eu estou trazendo para vocês nessa série de vídeo um pouco da minha experiência e o que deu certo para mim. O vídeo de hoje, mais especificamente, é sobre cover letter, que se traduzindo aí para o português seria mais ou menos uma carta de apresentação, que faz parte do pacote inicial de inscrição, daquela primeira etapa. Né, para você ser selecionado, para você conseguir um emprego de cientista lá nos Estados Unidos, né? São três etapas, né? A primeira é esse pacote, né, de inscrição, onde você manda geralmente o seu currículo, o CV, currículo vitae, uma cover letter e três referências profissionais, né? A segunda etapa seria já a etapa de entrevista e a terceira etapa seria o contato, né, da instituição empregadora com três referências profissionais que você forneceu para eles lá na primeira etapa. Então, esse tópico de que eu estou abordando hoje seria o terceiro ponto essencial, né, ainda da primeira etapa, ainda para você fazer a sua inscrição. Esse é um ponto muito importante, né, a cover letter, porque o currículo vitae, ele vai trazer toda a sua experiência, né? Toda a sua experiência profissional. Então, geralmente, ele pode ter, sei lá, 5, 10, 15, 20 páginas, né, de experiência. E ali tem tudo, né? Toda a sua experiência profissional. Só que, muitas vezes, aquela banca que vai examinar os currículos e selecionar os candidatos, eles têm 30, 40, 50 candidatos, cada um com 15, 20, não é? Páginas de currículo. Então, eles não têm condição de olhar detalhadamente todos eles, né? Eles não vão olhar linha por linha, ler linha por linha daqueles currículos todos, né? Então, uma das formas que eles têm de, né, selecionar alguns daqueles que se destacam é pela cover letter. Por quê? Nessa cover letter, que deve ter no máximo de uma a duas páginas, você vai pegar o suprassumo do seu currículo. Quando eu falo suprassumo, eu não vou dizer aqueles títulos maiores, não. Também, né, os títulos, mas o que eu quero dizer aqui é que você vai pegar do seu currículo, né, daquelas 10, 15, 20 páginas, aquilo que mais se adequa, né, que mais combina, que dá um match total aí com a descrição da vaga que você está tentando. Então, é imprescindível que você coloque, abra um arquivo, né, coloque lado a lado aí no seu computador. No lado esquerdo você coloca a descrição da vaga que você está tentando. E do lado direito você coloca a sua cover letter que você está preparando, certo? Porque a sua cover letter, ela tem que ser moldada exatamente de acordo com a descrição da vaga que você vai tentar. Então, nada de você fazer uma cover letter que é genérica e você vai usar essa cover letter para 10 vagas diferentes, em 10 instituições diferentes. Isso não vai dar certo, isso vai te desfavorecer, né? Porque é importante que a sua cover letter ela seja moldada, né, especificamente para aquela vaga que você está tentando, para cada uma das vagas. Então, se você está tentando três diferentes vagas de emprego agora, você vai ter que escrever três diferentes cover letters, uma para cada vaga, certo? Então, esse é o primeiro ponto. O segundo ponto que é muito importante da cover letter é o inglês. Então, é interessante que você peça para um nativo revisar a sua cover letter depois que você terminar. Se possível, até mais de um, né? Peça para duas pessoas aí revisarem, porque pega muito mal erros de ortografia, pontuação, concordância. Então, vale sempre a pena, nós que somos brasileiros, né? Não, a maioria de nós não teve experiência de morar fora. Mesmo os que tiveram experiência, né? Não, não, é,
É muito difícil escrever perfeitamente, né? Até no português, nós cometemos erros. Isso que eu estou falando é importante, inclusive, se você é nativo, né? Para aqueles que são nativos da língua inglesa, né? É importante você pedir para outra pessoa revisar. É mais ou menos quando a gente escreve um documento em português, né? E a gente quer garantir que aquilo dali está escrito da melhor forma possível, a gente pede com um colega revisar o português, né? E geralmente o colega sempre acha alguma coisa ou outra que passou despercebido. Então, gente, eu acho que os dois principais pontos da cover letter são esses. O primeiro é moldar a sua cover letter de acordo com a descrição da vaga. Então, tenha em mãos, sempre que você for fazer a cover letter, a descrição da vaga. Isso vai te ajudar bastante a fazer, a preparar essa cover letter. E vai te fazer ganhar mais pontos, né, naquele leitor que vai ter acesso à sua cover letter. Porque ele vai ver, nossa, esse cara aqui realmente, né, ele tem tudo a ver com essa vaga, né? Vai te destacar com relação aos outros candidatos, né? E o segundo ponto, como eu falei, é preparar, pedir para alguém revisar o inglês. Então vamos lá começar. No cabeçalho é bem simples, eu coloquei aqui meu sobrenome, né? Nesse caso aqui, nessa descrição, na descrição dessa vaga, eles não usaram o termo cover letter. Eles usaram esse termo, letter of application, que é a mesma coisa, tá, gente? Então são só termos diferentes para a mesma coisa. Então eu substituí, né? Usei o termo que eles preferiram na descrição, letter of application, coloquei aí a data, me dirigi ao líder dessa comissão e aos demais líderes, genericamente, né? E no começo aqui eu coloquei três ou quatro linhas, né? Basicamente introduzindo, né? Tô submetendo Estou me inscrevendo nessa vaga de professor assistente em entomologia. Né? Deixei claro o que era que eu estava fazendo. Né? Estou me inscrevendo para uma vaga de professor assistente em entomologia nesse departamento X da Universidade Y. Né? E eu gostaria de mostrar como toda a minha educação, experiência e habilidades, né, me fazem um candidato para essa vaga, um bom candidato. E daí eu já comecei com quatro pontos. Né? Eu peguei isso daqui da descrição do trabalho. Eu fui lá, copiei e colei o que eles pediam, de forma a destacar na descrição. A primeira coisa era que tivesse um doutorado em entomologia e bastante, né, uma experiência bem forte com a entomologia durante esse doutorado, com assuntos da entomologia, né? A segunda coisa é que eu tivesse uma boa, que eu pudesse comprovar, né, que eu tivesse registrado boas conquistas acadêmicas, né? Então, já coloquei aí o 2, o 3 tinha a ver com as minhas habilidades de comunicação verbal e oral, e o 4, os meus objetivos profissionais. Então, eu coloquei, a primeira coisa que eu fiz quando eu estava redigindo essa carta foi colocar esses 4 pontos, e depois que eu tinha os 4 na página, eu comecei a desenvolver cada um. Então, eu mostrei para eles, falei, né, que eu sou biólogo, tenho graduação em biologia, mestrado e doutorado em entomologia, e durante essa pós-graduação eu fiz muitas disciplinas, muitos cursos relacionados à entomologia, deixei bem claro, já que eles estavam pedindo, né, isso. E eles estavam pedindo isso por quê? Porque às vezes a pessoa tem o um doutorado na área de entomologia, fez doutorado lá com inseto, com abelha e tal, mas ela fez um programa que não era de entomologia. Por exemplo, ela pode ter feito um programa que era de fitotecnia. E daí a gente sabe que nesses programas que são em outras áreas que não mais especificamente em entomologia, os estudantes eles não têm muitas vezes a oportunidade de cursar disciplinas que são ligadas à entomologia, da mesma forma que aquele outro estudante que fez a pós-graduação dele num programa de entomologia especificamente, né? Então, por exemplo, eu fiz tanto mestrado como doutorado em programas de entomologia. Então, eu tinha disciplinas lá de taxonomia de insetos, morfologia de insetos, fisiologia, ecologia, enfim. Todas aquelas disciplinas que eram voltadas especificamente para insetos. Ao passo que um estudante que faz em outros programas, faz o mestrado, doutorado em outros programas, como fitotecnia, ele não vai ter todas essas disciplinas, né, disponíveis porque o programa não é de entomologia. Então ele vai ter outras disciplinas, né, que são importantes realmente, mas que não são especificamente de entomologia. E como essa vaga ela pedia, né, que o cara tivesse entomologia, doutorado em entomologia e também, né, um forte histórico, né, concursos na área de entomologia. Então eu coloquei, fiz questão de colocar aí, né, tudo isso, fisiologia, ecologia, todas as disciplinas que eu cursei durante a pós-graduação, controle biológico, MIP, enfim.
Eu falei um pouco também sobre a minha independência, né? Desde a época de estudante de pós-graduação, né, que eu gostava de trabalhar de forma independente, respondia às minhas próprias questões, né, e aplicava, explorava tudo isso de forma aplicada e forma básica, né, com pesquisa aplicada e básica. E dei um exemplo aqui, né, usei já finalizando que eu trabalhei com a lagarta Spodoptera, né, lagarta do cartucho do milho, e esse link aqui. Ele leva até um dos trabalhos que eu realizei que comprovam tudo isso que eu acabei de falar. Então é importante você não somente citar, mas mostrar, né? Olha, eu trabalho de forma independente, eu faço isso, eu faço aquilo e a prova está aqui, entendeu? Dá exemplos e se puder, não precisa colocar link de tudo não, tá, gente? Eu coloquei uma ou outra, né? Acho que nessa carta aqui eu só coloquei esse link mais para comprovar, mas não precisa chegar a esse nível não. Se você citar o exemplo já é suficiente, porque isso daqui vai estar lá no currículo, né? Tudo que você colocar aqui na cover letter, você tem que comprovar no currículo, ou seja, tem que estar no currículo. Falei um pouco mais aí sobre a minha experiência de mestrado, doutorado, né? Como essas pesquisas contribuíram, né, para o manejo integrado da Spodoptera. Na época que eu era postdoc lá na Oregon State University, eu falei. Isso é importante porque eles pediam na descrição do projeto ou da vaga que o candidato tivesse experiência de pós-doc, né? Então eu deixei claro aí que eu já estava fazendo pós-doc. Falei inclusive que era meu supervisor na época. Falei um pouco do que eu estava fazendo nesse pós-doc, né? Isso daqui é importante por quê? Porque é outro ponto, né, que estava na descrição da vaga. Então, eu não estou simplesmente me mostrando, falando que eu tenho pós-doc, que eu faço pesquisa na área de controle biológico, de fisiologia, enfim, e de comportamento desses insetos. Não, né, simplesmente eu estou falando isso de graça. Eu estou falando isso porque eles pediam, né, experiência com pragas, né, inclusive essas pragas e esses inimigos naturais que eu estou descrevendo aqui. Então, eu estou falando isso porque é relevante para a vaga, né? Para o candidato. Então, eu quis deixar bem claro que eu tinha experiência com esses insetos, tanto em laboratório como em campo, da mesma forma que eles pediram lá na descrição da vaga. Eles queriam uma pessoa que tivesse especificamente experiência com trabalhos de campo, em morango e outras frutinhas, que a gente chama de fruta vermelha aqui, né? Framboesa, amora, cereja. Essas frutinhas vermelhas. Então, eu deixei bem claro que eu tinha essa experiência, tanto em laboratório como em campo, inclusive com as culturas que eles estavam pedindo. Então, o seu trabalho aqui basicamente é isso, gente: é olhar a descrição da vaga e escrever de acordo com aquilo que é pedido, entendeu? Eu sei, por exemplo, eu tenho muita experiência, já tinha experiência com algodão, com manga, entendeu? Com culturas que são consideradas perenes. Manga é uma. Trabalhei 3 anos com manga, é uma cultura perene, entendeu? É uma árvore, não tem nada a ver com essas outras culturas que eles estão falando aqui, que são plantinhas mais arbustivas, né? Então, eu não fiz questão de colocar essa parte, né? Não, preferi não colocar e focar. Preferi focar naquilo, na experiência que eu tinha adquirido e que eles estavam pedindo. Entendeu? Mas lá no currículo vai toda a sua experiência, inclusive a parte do algodão, a parte da manga, foi no meu currículo. Mas enfim, vamos passar. Basicamente, o seu papel aqui é isso: é olhar o que tem lá no seu, na descrição da vaga e colocar aqui, né? Isso se você tiver, tá, gente? Não vai fazer igual ao futuro. E agora ex-ministro da Educação, que foi mentir, né? Que mentiu que tinha pós-doc, que mentiu que tinha doutorado e mentiu que tinha trabalhado numa instituição de ensino e pesquisa e parece também que cometeu plágio aí, vamos ver. Estão investigando, mas então não vale a pena. Uma hora você vai ser descoberto, né? Eles podem não te pedir nesse momento que você comprove nada disso que você está falando, mas na hora que você for contratado, eles vão te pedir, entendeu? Vão pedir comprovante disso, comprovante daquilo. Então, se você não tiver, pior para você, né? Você gastou o seu tempo, gastou o tempo deles. Então, nada de ficar inventando, né? Vamos ter ética, né? Ética é fundamental no nosso meio,
Aliás, a ética é fundamental sempre, né? Mas no nosso meio parece que é ainda mais, né? É ainda mais necessário. Eles pediram aqui na segunda parte, né? Que eu pudesse comprovar, que eu tivesse registro, né? Comprovantes de que eu tinha, vamos dizer assim, fortes conquistas acadêmicas, né? E eu discorri um pouco sobre isso. Eu falei, né? Dos meus 17 anos, né? Porque eu já tenho 17 anos de experiência profissional com entomologia, né? Isso aqui é uma oportunidade que você tem para falar dos trabalhos que você publicou, do tanto de dinheiro que você já conseguiu com projetos, entendeu? Você já escreveu, sei lá, 15 projetos e conseguiu R$ 400 mil, entendeu? De financiamento, entendeu? Não simplesmente como líder do projeto. Você pode ter simplesmente ajudado, né? É importante também você ter ajudado, desde que seu nome esteja lá, né, no projeto, como colaborador do projeto. Então, faz parte. Você pode colocar toda a sua contribuição. Isso aqui, essa parte de projeto é especialmente importante porque a gente sabe que é muito. A pesquisa, ela exige dinheiro, ela exige financiamento. Sem dinheiro, você não consegue contratar pessoas, você não consegue comprar reagentes, equipamentos, né? Não consegue alugar um carro ou comprar um carro para fazer o deslocamento para o campo. Enfim, então, dinheiro, né, quem trabalha com pesquisa sabe que a gente precisa de dinheiro o tempo todo para manter o laboratório funcionando. Então, claro que essas instituições, elas vão querer selecionar aqueles candidatos, né, que conseguem comprovar mais, né, que tem maior comprovação de que eles têm a habilidade de conseguir conquistar o dinheiro, né, o financiamento para os projetos. Isso é muito importante. Falei também das minhas publicações, né, revisadas por pares. Eles pediram na descrição, né, que tivesse comprovação de publicação, que tivesse experiência com extensão. Então falei das publicações que eu já tinha sido autor, coautor, voltadas para o público mais geral, né, os produtores. Que essas publicações são escritas numa linguagem mais simples, né? Então é importante também. Lembrando que essa vaga era uma vaga de pesquisa, ensino e extensão. Então tudo que eu pudesse fazer para comprovar que eu tinha experiências nas três áreas, tanto de pesquisa como de ensino e de extensão, eu tentei fazer aqui, né? Na parte de ensino eu falei, né, das minhas aulas, né? Já tinha sido professor convidado, já tinha sido o professor principal de algumas disciplinas, que eu já tinha feito estágio. Coloquei tudo aqui no número de horas, né? Trabalhei tantas horas como professor, lecionando, seja como convidado, seja como principal. Falei também dos estudantes que eu já servi como mentor, mais de 20 estudantes. É uma parte você mostrar que você se preocupa com isso, porque essas vagas você vai ter que trabalhar com estudantes. Se você não tiver paciência, se você não tiver interesse em trabalhar com os estudantes, então você provavelmente não vai ser um bom candidato, né? Isso era um dos requisitos que eles estavam pedindo na vaga, né? Que tivesse experiência na mentoria de estudantes e tivesse desejando, tivesse interesse em orientar, né, mais estudantes no futuro. Então eu coloquei isso aí, já tenho experiência, os prêmios que eu ganhei, né, que mais? Basicamente foi isso nessa parte. Uma outra parte bastante importante que eles pediram foi que os candidatos tivessem excelentes habilidades de comunicação, tanto verbal, né, oral, como escrita. E eu tentei demonstrar isso nesse parágrafo aqui. Eu falei de todas as palestras que eu já tinha sido convidado, né, para dar lá nos Estados Unidos e no Brasil. Falei sobre as colaborações, né, que eu tinha com outras instituições, porque eu participei de um projeto muito grande nessa época que eu tinha que lidar, interagir com outras 10, mais de 10 instituições americanas. Né? E o tempo todo a gente estava trocando informação, né? Eu estava atualizando eles, as outras instituições, sobre os achados, né, sobre as descobertas que eu tinha feito na minha parte da pesquisa, e eles estavam fazendo a mesma coisa, né, compartilhando a parte deles com a gente. Então, exigia esse feedback constante. Então, eu coloquei, fiz questão de colocar isso, né, que eu tinha colaborado com essas outras instituições e tinha de forma bem forte, né? Me comunicado com eles, né? De forma consistente. Falei também das minhas habilidades aí com línguas. Eu falo
Sou nativo do português, mas falo fluente inglês e tenho um nível avançado espanhol, né? Expliquei que eu tinha morado na Espanha por 5 meses, já para dar uma ideia, né? Que tipo, eu realmente eu tenho a experiência com o espanhol de ter morado num lugar, né? Eu recebi aí um prêmio como estudante, melhor apresentação oral de estudantes, né? No Congresso de Entomologia, coloquei também. Então, tudo isso, né? Falei um pouco aqui no final sobre as minhas habilidades, né? A minha criatividade para pesquisa, dei exemplos, né? Com mais um linkzinho aí. E falei também do meu interesse nessa época aqui. Eu já estava gravando vídeos, né, para o YouTube, da mesma forma que eu estou gravando isso, voltados para o público, né, que se interessa por entomologia. Seriam vídeos mais voltados para o público geral. A minha ideia era fazer 3 a 5 minutos. Claramente, eu não estou. Eu não estou cumprindo, né, esse tempo, que meus vídeos, acho que o menor vídeo que eu tenho são 10 ou 11 minutos, então, mas enfim, eu estava com essa ideia há muito tempo atrás, já faz muitos anos. Nessa época eu comecei a gravar, mas eu nunca cheguei a publicar, né? Eu sou muito perfeccionista, então eu gravei e não publiquei nada porque eu achava que eu precisava melhorar mais, né? Até que eu cheguei nesse ponto que eu estou hoje, que eu comecei realmente a publicar os vídeos, mesmo achando que eles não estão bons. Não estão bons e que eu preciso melhorar, mas eu decidi que eu não vou esperar mais ser perfeito para publicar. Eu vou publicar até que eu seja perfeito, né? E é isso que eu estou fazendo. O número 4 aqui é mais uma dos tópicos que a descrição do trabalho deixava bem claro, né? Que quais eram os objetivos profissionais. Eu tentei explorar um pouco disso aí. Eu descrevi 4 objetivos, né? 1, 2, 3 e 4. Né? Basicamente, eu falei o que é que, se eu fosse professor, né, se eu fosse contratado para essa vaga, o que é que eu faria, quais seriam as minhas intenções. E eu finalizei aí falando que eu tinha a consciência, né, que eu estava convencido que eu era um bom candidato para essa vaga. Nessa parte aqui, gente, os americanos, eles são assim, é da cultura deles, né? Eu acho que isso não é muito da nossa cultura, a gente se gabar, vamos dizer assim. Não, eu não entendo como se gabar, mas tipo, simplesmente deixar claro que você é bom para aquilo que eles estão pedindo. Você é um bom candidato, você se encaixa em tudo aquilo que eles estão pedindo. E nesse último parágrafo foi isso que eu fiz, basicamente. Eu quis deixar claro, né, que tanto o meu treinamento, os meus estudos, tudo aquilo que os cursos que eu fiz e a minha experiência adquirida nesses 17 anos, né, eles me faziam o candidato ideal para essa vaga, né? Então eles tinham que me selecionar para a próxima fase da entrevista. Eles tinham que me selecionar porque eu estou mostrando para eles que eu sou o candidato ideal. Então eu sei que sou um pouco diferente para a gente que mora aqui no Brasil. A gente não está muito acostumado com isso, mas é da cultura deles, né, fazer isso, e eles não veem isso com maus olhos, muito pelo contrário. E, na verdade, todo o seu objetivo com o currículo e a carta de apresentação é mostrar que você é sim um candidato e o melhor candidato, né? Então, não tem mal nenhum você colocar e falar isso, né? Verbalizar isso de forma escrita. Finalizei aí com mais umas 2 ou 3 linhas, né? Agradecendo pelo tempo e me colocando à disposição para maiores esclarecimentos, se eles quisessem, né, perguntar alguma coisa, né? E aí coloquei os meus contatos na época. Então, gente, basicamente é isso. A cover letter, se você prestar atenção àqueles 2 pontos principais que eu citei, né, que é o inglês impecável, né, pedir sempre para alguém aí nativo, se possível, uma ou duas pessoas revisarem a sua cover letter. Essa parte é muito importante. E a outra é de você fazer a sua cover letter moldada de acordo com a descrição da vaga. Então, veja bem que eu não estou falando que você vai inventar, né, que você vai criar situações, que você vai criar uma experiência que você não teve só para se encaixar lá na narrativa, na descrição da vaga. Não é isso, né? Mais uma vez, não vão imitar o nosso ex-ministro aí da educação, né? Porque isso é antiético, né? E você vai ser desmascarado um dia. Então, o que eu estou falando aqui é que você vai pegar a descrição da vaga e você vai desenvolver a sua cover letter de acordo com aquela descrição, selecionando, né, pegando uma pinçazinha aí, selecionando de todos os seus anos de experiência, aquelas experiências, né, específicas que se encaixam melhor nessa vaga,
Né? Se é uma vaga de ensino, pesquisa e extensão, então tente dar exemplo das três frentes, né? Da sua experiência nas três frentes. Se é uma vaga que é para controle biológico e você tem experiência em controle biológico, em MIP, em resistência de plantas a insetos, em ecotoxicologia de inseticidas, em biologia molecular, então não vá colocar tudo isso lá na sua cover letter, porque só são 2 páginas. Selecione aquela experiência de controle biológico que é mais importante. E se você tem experiência em controle biológico em 10 culturas diferentes, mas essa vaga é para 2 culturas só, então dê preferência para aquelas experiências que são nas 2 culturas que a vaga está pedindo, né? Se sobrar espaço, tal, você escreveu e não deu as 2 páginas ainda, aí tudo bem. Aí você coloca outras coisas, entendeu? Mas tenta ser o máximo específico aqui, né? Porque o que vai acontecer é que os revisores, a banca examinadora, ela vai pegar seu material de inscrição, que basicamente é a sua cover letter e seu CV, seu currículo vitae, e eles vão começar pela cover letter, né? É na cover letter que eles vão ver se você realmente atende aquilo que eles estão pedindo, né? Ou não. Se a sua cover letter não tem nada a ver com o que eles estão pedindo na descrição, eles não vão nem ver seu currículo, porque seu currículo vai ter 10, 15, 20 páginas, entendeu? E eles têm 30, 40, 50 currículos, cada um com 10, 15, 20 páginas para ver. Eles não têm condição de ver tudo, entendeu? Então eles vão pegar aqueles que eles acham que têm maior potencial. E eles vão descobrir esse potencial pela cover letter. Certo, gente? Então, basicamente é isso. Se vocês tiverem dúvidas, deixa aí nos comentários e manda nas redes sociais. Eu estou muito aí no Instagram, no. Aqui também, né, no YouTube, pode ser por e-mail, enfim, vocês sabem como me achar, eu sempre respondo os comentários. Então é isso, gente, se vocês, agradeço aí para vocês terem ficado até o final, eu peço que vocês curtam, se inscrevam, compartilhem esse vídeo com aquelas pessoas, com os colegas vocês que querem, né, trabalhar no exterior, conseguir uma vaga de emprego como cientista aí no exterior. Tá bom? Um abração para vocês e até a semana que vem.